Hey, seja bem-vindo ao Vanglory, meu nome é Jeff Oliver e hoje, pessoal, trago mais uma partida ranqueada com a guilda. Acabamos caindo aqui no lado direito do jogo, então a equipe adversária foi a primeira a banir, já baniram a Lyra ali e nossa equipe baniu o Samuel. Sinalizei para banir o Samuel que ele tá muito forte nessa atualização. Eu irei de suporte, mas caso peguem a Katerine, eu irei com o Vox, beleza? Então, isso aí, pegaram a Katerine, fiz uma previsão. Então vamos lá, sinalizei para garantirem um Vox para mim. Isso aí, o Vox é meu. E agora vamos ver aqui qual será a composição da nossa equipe na jungle e suporte. Isso aí, pegaram um fim suporte, está muito forte nessa atualização. E vamos ver aqui agora qual será a composição da equipe adversária. Vamos ver quem eu irei enfrentar na lane. Provavelmente será um Ringo, porque é o clássico. Ringo contra Vox, ou pode ser um Sol também, que está muito chato. Bom, já pegaram um Taka ali. E ele é muito chato contra o Vox. E o Vox tem pouca vida, ele chega do nada ali, mas vamos lá. Tem boas opções para nossa equipe ali. Eu vou WP. E eu acho que uma Koska, um Rein. Não, acho que o Rein não, que o Taka pode desenhar atrás dele. A Koska tá bem forte nessa atualização. Então vamos com a Koska. E será a minha irmãzinha lá, Celeste, que vamos enfrentar na lane. Isso aí, a partida vai começar aqui. Eu acho que velocidade de ataque é o mais recomendado para esse início aqui e duas poções. Estamos enfrentando uma guilda também, 1826. Não sei se é uma guilda exatamente ou uma equipe, mas vamos lá. Cara, eu amo essa skin do Vox. Eu gosto muito da skin 3, ela tem uns efeitos bonitos. Porém, a roupa mesmo do Vox, dessa skin 2, é a melhor. Eu gosto muito dessa skin 2. E vamos lá, vou enfrentar minha irmãzinha aqui que também está com a skin 2, hein? Ou essa é a 1? Cara, não lembro. Ah, essa é a 1. Isso aí. Me confundi todo aqui. Essa é a skin 1 da Celeste. Pera aí, deixa eu me concentrar aqui que esses farms iniciais aqui são mais importantes do jogo. E o mais difícil também de pegar. Tem um pouco dano, pouca velocidade de ataque. É bem difícil farmar nesse início. Opa, já perdi um farm ali. Mas tudo bem. Nossa equipe tem aquela Koshika ali. E eu acho que os ganks aqui serão constantes. Com os ganks da Koshika aqui, vamos botar... Falando nisso, só o demônio ali já chegou fazendo um estrago e vai conseguir eliminar, hein? Isso aí, cara. Consegui ali dar o último hit. Eu não dei nenhuma hit ali na... Opa, peraí que o Taka chegou aqui. Pega essa raposa. Eu vou marcar a Katerine para poder eliminar o Taka, porém já eliminaram ali o Taka. Agora resta apenas a Katerine e foi eliminada, que é isso. Que vantagem, 1 minuto de jogo, 3 kills para nossa equipe. Bem rápido, começamos muito bem o jogo. Estou quase morrendo aqui, será que eu recuo agora? Eu vou esperar um pouquinho. E se esperar um pouquinho que o cara morre, hein? Pera aí, farmar aqui com cuidado. Bom, a Celeste chegou ali, então é hora de cair fora, hein? Vou dar recuada até a loja. Observem muito o que sua equipe diz em jogo, hein, pessoal? Tem muita gente aí que tá jogando comigo ranqueada solo. E eu sinalizo, não faz nada, não sai do lugar. Opa, boa. Eu vou dar uma recuada pra trás aqui, para não correr o risco de ser eliminado. Tô com pouca vida. Ó, o Taka tá quase morrendo. Boa, a Koshika conseguiu ali mais uma eliminação. A Koshika tá jogando muito nesse jogo, hein. Assim fica fácil pro Vox. O Vox é um herói que fica forte apenas no final do jogo. E quando você tem uma equipe que mantém a vantagem já do início, o Vox se torna um monstro no decorrer do jogo, porque ele fica forte muito rápido. Eu vou conseguir farmar aqui tranquilo e também conseguir alguns abates dessa forma, ficando vivo mais tempo. Eu acredito aqui que antes dos 12 minutos de jogo, o meu dano já vai ficar muito forte por conta dessa pressão que minha equipe está colocando nos momentos iniciais. Já tem um tempão aí que eu não gravo partidas ranqueadas aqui com o Vox, né? Eu tava lendo os comentários aqui de vocês, vocês estavam pedindo muito partidas ranqueadas com esse herói. Pessoal, vocês querem mais partidas com determinado herói em ranqueadas ou builds determinadas? Podem comentar aí embaixo, vocês sabem que eu leio todos os comentários e faço o possível para fazer tudo aí, todas as gameplays que vocês pedem. E também as Vanglory Dicas, vocês têm muita dúvida aí, tem muito moleque novo no jogo, no Vanglory. Então se você tem alguma dúvida relacionada ao jogo, é aqui o local correto para perguntar. Pode perguntar que eu tenho todo o prazer, o maior prazer do mundo, em ajudar aí a tirar suas dúvidas. Opa, tomar cuidado aqui. Onde tem Katerine, tem Taka também. E essa porra do Taka aí, quando ele chega perto, menino,
É 3 hits. Ah, a Coxica tá ali, então tá tudo certo, meu amigo. Cadê o Taka? Pode vir, raposinha. Pode vir que a Coxica tá aqui, viu? Pera aí. E é hora de jogar agressivo, hein? Bora pra cima. É, não deu muito pra ir pra cima não, porque debaixo da torre não tem quem aguente. E nível 4 debaixo da torre, meu filho. É 2 hits da torre ali, tô morto. Ó, o Taka tava pegando ali a Minion Mine sozinho. Então, sei que ele tá longe, dá pra ir aqui na loja sem problema algum sozinho. 2.300 de ouro, cara. Dá pra comprar muita coisa. Já dá pra fechar um item aí, talvez, hein? Ou ficar quase. Vejamos aqui. Ah, não dá pra fechar, não. Mas vai ficar bem pertinho aqui de fechá-lo. Peguei algumas poções também pra ajudar. Ainda sobrou ali 800 de ouro. Podia até fechar a bota 2 aqui. Mas não, vamos dar uma segurada. Ó, o Taka tá ali. Opa, opa. É hora de fazer o estrago, filho. É hora de fazer o estrago. Isso, boa, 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 Coxica. Boa, garoto. Isso. Ah, caraca. Boa, fim. Cara, vocês são fodas. Isso aí. Conseguimos mais um ace. E agora essa torre aqui vai cair, hein? Ao menos eu espero que ela caia. Eu acho que dá pra cair. Os minions ali estão tunados, cara. E vamos conseguir eliminar sim essa torre. Isso vai dar muita vantagem. Vai dar bastante ouro. Já vai ajudar aqui a completar a build. E é 6 minutos de jogo. Já vou conseguir fechar o primeiro item. Vamos pegar também aqui esses minions. A Gold Mine ali ainda está na metade. Então não vale a pena nem arriscar para pegá-la. Vamos deixar para um próximo aí, futuro Ace. Aí podemos sim tentar pegar aí essa Gold. Opa, opa, tem adversário ali. Recua, recua. Caraca, ele tá lado a lado. Fechei aqui o primeiro item. Eu acho que dá pra iniciar, hein? Vamos iniciar? Isso aí. O fim tá na frente. Não, a Coxica tá recuada. Eu tô esperando aqui o avanço dela. Eu tenho que ser o último homem aí nessa linha de ataque. Então fiquei recuado, esperando aqui meus adversários, meus aliados, avançarem. Ninguém avançou, então beleza. Vamos ficar aqui tranquilo. Será que tem alguém ali? Vamos fazer do jeito errado. Olhar com o corpo. Aí tem mesmo. Não façam isso, crianças, em casa. Não confira se tem adversário no mato e no telar ver. Isso sempre dá errado. Sempre, sempre dá errado. Principalmente se tiver um crew na equipe inimiga. Nunca vá lá no mato. Pode ter certeza. O desgraçado tá lá te esperando. Opa. A Keterine tá aqui. A Celeste também. Eu tô esperando o Taka aparecer aqui, cara. Eu não quero avançar muito por conta do Taka. Boa, linda jogada. Isso que eu chamo de suporte. Na hora certa, hein? Boa, boa, boa. Será que dá pra levar a Keterine também? É, eu tive que recuar ali. Eu ia dar uns hits nela ali, mas foi melhor não. Vai que ela usar a segunda habilidade ali. Ia retornar dano ali pra equipe toda. Opa, opa. Se ela vir sozinha aqui, ela morre, cara. Bom, vou tentar recuperar a vida aqui. Peguei aqui esse Minion para recuperar a vida rapidão. E vou pegar também esses aqui para pegar um pouco mais de ouro e recuperar o tempo de farm aí do jogo. Vejamos aqui qual o próximo item dá para fazer. Vamos fazer um breakpoint logo de cara. Isso aí. Já temos ali o primeiro item ali que já vai dar já tá dando 150 de dano. Então breakpoint já pode ser usado, hein? Acho que não vai dar pra avançar agora ali. Estou vendo a Celeste sozinha. Porém, o Taka pode aparecer aqui a qualquer momento. Olha o miserável aí. Dá uma raposinha danada. Ah, filho da pé. Boa suporte. Ah, meu querido. Isso. Boa, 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 boa. Sai, sai, sai. Utilizei a bota e vai dar pra pegar, hein. Ah, tô sem mana. Boa, Coxica foi ali. E isso aí, ela conseguiu eliminar. Eu vou farmar aqui enquanto meus aliados ali vão pegando a Gold. Sem dúvida esse é o momento certo. A Gold tá cheia, 9 minutos de jogo. Só tem um adversário vivo e ele não vai tentar aí contestar essa Gold Mine. Isso vai garantir aí que continuemos mantendo a pressão no jogo. Opa, ele tá ali. Então vou lá. O Finn sinalizou ali para que eu avançasse e ajudasse. E consegui sim ajudar, deu o último hit na Gold. E a Keterine acabou sendo eliminada.
acabou sendo ainda melhor aí para nossa equipe. Ih, errou. Passou batido, hein, filho? Chegou atrasado pra caralho aquela ultimate ali da Celeste. Muito atrasado. Tanto a Gold como a Caterine já tinha sido eliminada. Opa, eu vi um rato ali, hein? Vi um rato no mato. Agora tomar cuidado. Se taca aí, tocar em mim aqui, eu tô ferrado. E eu não costumo fazer muita defesa para o Vox inicialmente. Tô apenas com um reflexo ali. Que é a questão do posicionamento. O Lane, ele se mantém vivo de acordo com o posicionamento dele. Como vocês podem ver aqui, tem uma mina perto de mim. Por isso que eu tô farmando aqui com segurança. Claro, ele pode estar naquele mato ali, mas no momento que ele sair do mato, eu já teria a visão dele, mesmo ele invisível por conta da mina. E vou poder recuar aqui com minha primeira habilidade e silenciá-lo com a ultimate. Assim eu posso fugir tranquilo aqui do Taka. 2 mil de ouro novamente. Acho que dá pra fechar alguma coisa, hein? Fechamos o breakpoint e vamos tentar aqui fazer um monóculo. Pra nos ajudar a empilhar muito mais rápido. Bem mais rápido. Bom, é quase 11 minutos de jogo e estamos ganhando de 12 a 0. Tá sendo um atropelo. Tá sendo um atropelo sim. A nossa equipe pegou ótimos counters. O Vox consegue uma vantagem sobre a Celeste, não nos momentos iniciais, mas quando chega no mid-game, como agora, a Celeste não consegue aguentar com o Vox. Opa! Cadê a Celeste? Vem aqui, filha. Ela não aguenta. E a Coxa, que ela é muito forte contra o Taka. É, eu vejo muitos jogadores chorando pro Taka e tudo mais, só que a Coxa, ela realmente tem uma vantagem contra ele, principalmente nos minutos iniciais de jogo. Vamos tentar botar uma pressão aqui para pegar esses rebotes na Celeste. Ah, tá de brincadeira que ele ficou vivo. Não, a torre vai me eliminar. Boa, boa, boa. Conseguimos. Ah, não. O Taka. Ah, tanto cara ali, ele vem pra cima de mim. Tá de brincadeira. Ih, eliminou um. Eliminou dois. E vai ser um ace da equipe adversária? Isso mesmo? Será essa a virada? Voltamos aqui. A equipe adversária está pressionando a nossa torre ali. E vão conseguir levar, hein? Isso aí, levou a torre. Mas a Celeste ficou sozinha aqui, acabou pagando a conta e foi eliminada. Hey, eles estão tentando pegar Gold, aí fica fácil. A Caterine já tá com pouca vida e eu tô junto aqui com a Coxa, hein? Onde ela vai, eu vou. Vamos tentar eliminar, isso aí, conseguimos. Agora é fazer essa conta da jungle adversária e tirar qualquer possibilidade deles recuperarem o jogo. Dá pra levar até aquela Gold ali, mais uma vez, e tentar aumentar ainda mais a vantagem da nossa equipe. Apesar daquele ace ali, o Vox já tá com uma build muito forte. Eu tô conseguindo causar muito dano. A Koshika tá muito fedada, cara. A Koshika matou muito. Ela tá causando muito dano. O Taka não consegue fazer nada contra ela e nem a Celeste contra o Vox mais. Então esse jogo aqui tá nas nossas mãos. Porém, é bem glory, cara. Nenhuma partida é 100% vencida antes do último segundo. Como o Kraken ainda não apareceu, eles podem aí conseguir mais um ace. Se tiver um ace com a Kraken em jogo, vai complicar. Que aí eles podem partir para cima de uma torre enquanto dois levam a Kraken. E a qualquer momento aí eles podem até dar uma virada. Então é melhor ficar de olho aí nesse jogo. E vamos ver aqui o que é que vai dar para fazer. Será que eles vão avançar? Parece que não. Só tô vendo a Caterine ali por enquanto. Vou continuar farmando aqui enquanto não aparece ninguém. Opa, Celeste dali, hein? Celeste tá ali, porém eu não estou vendo o Taka. Esse bicho tá invisível. Tá em algum canto aí, hein? Koshika tá... Olha lá, ele apareceu na lane. A Koshika foi até ali, mas acabou voltando. Será que... Vamos esperar eles aqui? Será que eles vão avançar? Eu acho que eles não vão avançar. Eles estão com receio. Eles querem jogar de forma recuada agora. Ó, eles querem ir pra torre, pelo que eu tô vendo ali. Eu vou ficar aqui apenas pra dar visão. Isso, eles não avançaram. Tô sinalizando aqui pro suporte na frente, afinal de contas, eu não posso sozinho, né? Isso aí, ele foi. Aguardar um pouco para ele avançar. Nada. Opa, tá aqui embaixo, é só usar a bota, filho, e vamos. Ih, na hora que ela ia utilizar ali, ia pro respawn, acabou dando muito mal a Celeste. Tinha uma mina ali e tivemos a visão. Ela achou que dava pra teleportar por conta do tempo até nossa equipe chegar até aquele mato. Só que tínhamos a visão dela. E eu consegui dar um hit ali antes mesmo dela ir pra base. O suporte também ali chegou destruindo.
E eu só não sei onde foi parar o resto da equipe deles, hein? Eu acho que entraram em qualquer mato desse daí e teleportaram pra base pra evitar uma TF. Porque eles viram ali que nossa equipe tava indo por trás. Ó, o Taka tá ali. Já temos a visão do Taka. Opa. Vejamos o que é que dá pra fazer. Vamos fechar esse Aegis aqui, né? E dar continuidade aqui à nossa build. Essa build WP aqui do Vox tá muito forte. O Vox é um herói que tá um absurdo nessas últimas atualizações. Opa, tá rolando uma treta ali, uma festinha, ninguém me convidou. Essa ultimate da... Eita porra, pera aí. Boa, boa, Oliver. Tentar manter essa pressão. Ih, nossa equipe tá morrendo todo mundo? É isso mesmo? Caraca, não! Consegui, agora tem que levar essa Celeste. Não, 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 não. Eu tenho que dar um hit nela. Isso! Ah, caraca! Na hora que ela usou o stun ali, eu já tinha lançado um único ataque. Consegui eliminá-la. Agora é tentar recuperar, aproveitar isso aí. E levar aquela outra torre também, hein? Ah, mas não dá. Minha equipe sinalizou ali, é porque tem adversário vindo pra cima. Então eu recuei, foi o melhor se fazer. É, não tem nada aqui pra pegar. Mas aqui embaixo tem, então vamos farmar. Vamos continuar farmando. O Taka ainda tá um pouco longe. Não apresenta ameaça por enquanto. Isso aí, já fechei aqui o tirante. E vamos continuar farmando. Eu tô pegando aqui os minions da jungle, porque eu acho que não tem problema mais. A Kushika já tá bem forte. Eu quero apenas pegar aqui uma lança, uma perfuração de armadura, pra poder aplicar ainda mais dano. Opa, tá todo mundo aqui? Melhor o Oliver recuar, hein? Cuidado aí, Jeff. Não vai entregar o jogo a essa altura. Cara, eu ainda tô com voz hoje. Eu acho que vou jogar, gravar uma batalha de inscritos depois desse jogo aqui, hein? A voz tá um pouquinho ferrada aqui, mas eu acho que dá pra jogar uma batalha de inscritos com vocês, hein? Epa, pera aí que tá... Caraca, eu vou morrer. Não, não! Pra trás, Oliver. Vai irritando e andando. Isso, garoto. Ah, agora corre. Se a Kate acertar qualquer habilidade aí, eu tô morto. Não dá nem pra atacar ela, porque vai que ela coloca ali o escudo, aí dá ruim. Isso. Vamos cercar ela. Agora eu vou pra perto. Agora eu sou machão. Tá todo mundo junto? Opa, corre, Oliver. Corre, corre, corre. Eita! Caraca, se viesse mais um, eu tava morto. Boa. Herói adversário eliminado. É um ace. E dá pra levar essa Kraken, hein? Eu sinalizei pra levarem a Kraken ali, enquanto eu vou pegar aqueles farms ali. Será que dá pra avançar até a torre ali? Bom, não acho que não. Já nasceu ali, os dois adversários já nasceram. Então vou ajudar apenas aqui a levar essa Kraken, que tá indo muito rápido, hein? Olha essa Kraken. Só mais 5 segundos aqui, essa Kraken é nossa. E a Celeste ajudou, muito obrigado, Celeste. Ajudou pra caramba, dei até um joinha aqui pra ela. Opa, travou tudo? Meu Deus, que isso? Porque o Kraken apareceu, travou tudo aqui. Isso aí, peguei a lança. E vamos tentar pegar mais uns farmzinhos aqui pra poder comprar um Infusion. Ah, cara, eu não quero ir pra lá sem Infusion. Eu quero causar um dano monstro agora. Eu vou dar uma de noob. Eu vou esperar até dar o tempo aqui do Infusion ficar cheio. Falta só 30, cara. Tem que esperar. Só 30? Ah, não faz mal. Que é isso? Ó, 10 só. Vai, vai, vai. Vai. Isso, peguei. Já estão sinalizando pra eu ir lá. Tô indo. Usei a bota. Eita, meu Deus do céu. Tô usando a primeira habilidade. Não morro. Tô indo. Caraca, eu trolei demais. Como é que eu fui comprar um infuso e ficar esperando lá? A Kojika acabou morrendo, mas eu tô aqui, filho. Só confia. Só confia no Oliver. Isso. Levei um. Confia no Oliver que é sucesso. Eu tô com infúzio, cara. Vou representar. Vou mostrar que valeu a pena ali, hein. Eita porra. Tô sozinho. Mas não tem nada não. Vou pra cima. Opa. Celeste sozinha. Ela tá com mais vida, mas já era, hein. Não tem condição. A Celeste no late game aqui não vence o Vox de forma alguma. Vou apenas recuperar essa vida rapidinho aqui pra poder ajudar o Kraken. Não dá pra ir pra lá assim, né. Opa, mina. Isso. Agora é só ajudar essa Kraken aí e levar essa torre. Quem disse que eu vou recuar? Só tem a suporte aqui. Ela não tem dano pra poder me finalizar, não. Tô muito rápido também. Dá pra levar muito. Olha o dano que estou causando nesse... Meu Deus, que dano! 800 por hit. 814 por hit ali no cristal.
Ele desceu muito rápido, não deu tempo nem do Taka conseguir me finalizar ali. 814 de dano no cristal por ataque básico. Foi muito dano, exatamente 20 minutos de jogo. Joinha pra todo mundo aqui. Foi um bom jogo, uma boa partida ranqueada. Essas foram as builds. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa partida. Se gostou, não se esqueça, clique aqui embaixo no joinha. E se inscreva no canal se for novo, claro. Temos vídeos todos os dias, sempre meio dia e meia, beleza? Então é isso, falou e até a próxima. Tchau! Hey, curtiu o vídeo? Então ganque seu like e inscreva-se no canal. Estou deixando esses dois vídeos para você continuar assistindo. Até a próxima!